E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. A quarta-feira de cinzas chegou mais cedo para Lula. O condenado do PT paga o preço por ter sambado sobre os processos da Lava Jato, entoando um samba-enredo sem nexo. Lula e seus advogados confundiram defesa técnica com lero-lero político. Esse tipo de tática é ótima para animar palanques, mas vem se revelando inútil nos tribunais. Ao negar a liminar pedida pela defesa, o ministro Edson Fachin, do Supremo Tribunal Federal, manteve Lula perto da cadeia e distante da urna. Considerando-se os aspectos técnicos, a defesa de Lula portou-se como se estivesse desesperada. Pediu ao STF um habeas corpus preventivo para tentar impedir a prisão de Lula. Ora, esse mesmo pedido já tinha sido feito no STJ, que negou a liminar, mas não julgou o mérito. E há uma súmula no Supremo que impede a Suprema Corte de tomar conhecimento de processos que ainda estão pendentes de julgamento em outro tribunal superior. A defesa de Lula alegou que a eventual prisão do pajé do PT terá inevitáveis desdobramentos no processo democrático do país. Ora, Lula foi condenado em segunda instância por corrupção. De duas, uma: ou pune-se o condenado ou desmoraliza-se o judiciário. Dias atrás, a ministra Carmen Lúcia disse que mudar a regra da prisão agora seria apequenar o Supremo. Ao negar a liminar pedida por Lula, Fachin enviou o julgamento do mérito para o plenário do tribunal. Logo saberemos qual é o tamanho da Suprema Corte brasileira. Boa noite.